Dá-lhe o acesso! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma transmissão da Série C do Campeonato Carioca aqui na tela da TV Alerge. A partir de agora, vamos decidir uma vaga na grande decisão da competição e também na Série B2 desse ano, na Série B2 na quarta divisão que vai ser disputada ainda esse ano. Belfor Roxo e Búzios, é o confronto, direto do estádio Nélio Gomes. Você já tem imagens do estádio no bairro de Interlândia, em Belfor Roxo, na Baixada Fluminense. O Belfor Roxo agora jogando em casa, depois de mandar os seus jogos no CFZ durante praticamente toda a competição. Na última rodada conseguiu a liberação e agora joga em casa com a comunidade, que torceu muito para o Belfor Roxo, que é o melhor time da competição na fase de classificação. Tem o melhor ataque, porém está atrás no confronto. Perdeu na ida em Cabo Frio para a equipe do Búzios por 2-1. Precisa vencer o jogo. O Búzios tem a vantagem do empate por ter esse resultado favorável. Porém, por ter tido a melhor campanha, a equipe do Belfor Roxo tem a vantagem do empate no geral, ou seja, no agregado. E por isso, uma vitória simples por 1-0 já basta para a equipe do Belfor Roxo conseguir a sua classificação para a grande decisão, para encarar Império Serrano ou Paduano, equipes que também se enfrentam no mesmo horário. E claro, a gente vai informando para vocês tudo o que acontece na partida em Moça Bonita. Seja muito bem-vindo aqui à TV Alerge. Seja muito bem-vindo a mais uma transmissão da Série C. Muito prazer, eu sou o Daniel Kaiser. Estou aqui nos estúdios da TV Alerge, ao lado do Renato Azevedo, do Sorato. Tenho também o Rui Guilherme conosco para a partida de hoje. Expectativa muito grande para mais uma partida da Série C do Campeonato Carioca, ainda mais essa hoje, que pode valer a vaga. Você já vê aí a galera na laje se juntando para acompanhar. E quem tem todo o clima do estádio Nélio Gomes, já está no gramado do estádio Nélio Gomes e chega com as primeiras informações para a gente, é a repórter Natália Oliveira. Boa tarde, Natália Oliveira. Seja muito bem-vinda à segunda partida da semifinal entre Belfor Roxo e Búzios. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde a todos. É isso, eu falo aqui direto do estádio Nélio Gomes, em Belfor Roxo. Esse estádio que foi construído no ano passado, né, foi inaugurado em 2020. O Belfor Roxo está contando com jogar em casa para conseguir realmente tirar essa diferença que o Búzios abriu na primeira partida da semifinal. Como você falou, o Belfor Roxo precisa de uma vitória simples para conseguir a classificação para a Série B2, que seria histórica para o time, que foi criado em 2019. E aí você estava comentando do pessoal na laje, o clima aqui realmente é de festa, de dar forças para o time da Baixada Fluminense para conseguir essa classificação, depois de ter tido a melhor campanha do turno da Série C. E, além da torcida na laje, o Belfor Roxo está contando com uma participação especial. Eles têm uma mascote, né? O Belfor Roxo é o pombo da Baixada, mas, na verdade, a mascote do jogo de hoje é a Popó, que é uma cachorrinha que veio vestida a caráter com a bandeira do Belfor Roxo, e que tem até música, né? Da laje, eles estavam cantando ainda há pouco uma música para Popó. Então, ela foi jogada, né, quando estava tendo a construção do estádio, aqui dentro, ainda filhote, foi abraçada por toda a presidência, né, aqui do Belfor Roxo, e agora a mascote vai entrar com os jogadores. A gente volta daqui a pouquinho trazendo mais do clima do estádio e também com os dois técnicos, né, do Belfor Roxo e do Búzios, que está jogando pelo empate, mas que quer vencer, meter logo um gol para conseguir ficar tranquilo hoje na partida. Que simpática, né? Olha só aí, então, a mascote da equipe do Belfor Roxo, presente também o famoso 12º jogador, digamos assim, canino da equipe do Belfor Roxo, para buscar essa classificação. Mais uma vez, seja muito bem-vindo, eu sou o Daniel Kaiser, estaremos juntos em mais uma transmissão aqui na tela da TV Alerge. Tenho aqui comigo o Renato Azevedo, o Sorato, também o Rui Guilherme. Estamos aqui no estúdio da TV Alerge para mais uma transmissão da Série C do Campeonato Carioca. Chegou a hora, né? Chegou a hora da gente definir esse acesso. Ao longo de toda a temporada, Renato, a gente veio acompanhando o Belfor Roxo, a gente viu várias vezes aqui com a dupla Alan e Hudson, né? Goleadores, são os dois goleadores da competição. Tem o melhor ataque, perdeu o primeiro jogo, hoje precisava jogar com a pressão, talvez algo que não, o Belfor Roxo não esteja muito acostumado. Talvez tenha já experienciado um pouco disso naquele confronto contra o Paduano que a gente transmitiu aqui, que foi o único que a equipe perdeu na fase de classificação. Mas, de outro lado, eles têm um Búzios, uma equipe que a gente vai ver pela primeira vez, inclusive, hoje aqui na TV Alerj, mas que fez uma campanha muito consistente,
não figurou ali entre os quatro primeiros durante boa parte da competição, chegou no fim, cresceu na reta final e chega forte também jogando por esse empate. Boa tarde, hoje é dia de decidir uma dessas vagas. Boa tarde, Kaiser, boa tarde, Sorato, boa tarde, Rui, boa tarde, amigos aí da transmissão da TV Alerge. A gente fica muito feliz porque nós estivemos aqui desde a primeira partida, né? A gente está em TV Alerge dando essa oportunidade, mostrando aí a cara raiz do futebol carioca, né? A gente teve alguns jogos bons, outros nem tanto. Mas o Belford Roxo é uma equipe que me encanta, uma equipe que caiu um pouco de produção no final do campeonato. Os seus melhores jogadores não estão no melhor da sua forma. Mas a gente vê uma equipe do Búzios consistente, como o Kaiser falou. A gente sabe que os caras vêm para subir. Hoje é o dia do acesso. Ser campeão ou não, isso fica em segundo plano. Na verdade, o planejamento é todo feito para o acesso, né? E a gente vai esperar um grande jogo. A gente espera que o Belford Roxo hoje seja o Belford Roxo de sempre. Que a gente veja uma equipe do Búzios também competitiva. E que a gente tenha uma tarde de muitos gols e um bom futebol. É isso que importa, Kaiser. É isso. A gente viu ali agora há pouco a imagem, né? Dos jogadores entrando com a mascote. E a galera gritando, né? Vamos subir, vamos subir. Sorato, boa tarde para você também. Mais uma vez, um prazer estar aqui ao seu lado. É um dia especial e a gente tem a expectativa de um grande jogo, né? Porque tem o Belford hoje, tem esse ataque tão potente, mas que tá atrás no placar. Então, a gente vai ver hoje, o Belford hoje chega como favorito, mas a gente vai ver a resiliência, né, dessa defesa do Búzios hoje sendo testada contra esse ataque poderoso, que com certeza vai para cima precisando da classificação. Boa tarde. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Renato. Boa tarde, Rui. Os amigos da TV Alerge que nos acompanham. Realmente, eu acho que é um desafio grande que o Belford Roxo tem pela frente. Foi a equipe de melhor campanha na primeira fase e chega muito credenciada para essa semifinal. Houve um acidente aí nesse primeiro jogo, perdeu o jogo. A equipe do Búzios vem numa crescente, principalmente agora nessa reta final. Então, eu acho que o prenúncio é de um grande jogo. Além disso, existe também o que o Belford Roxo conseguiu trazer o jogo para sua casa, né? Isso realmente joga em casa e isso pode pesar aí nessa partida de hoje. Então vamos aguardar, a gente vai esperar um grande jogo, vamos ver como é que vão se comportar as equipes e a gente espera aí fazer uma outra transmissão histórica aí nessa Série C. Rui Guilherme, preparado para decidir um finalista e dar o acesso a um desses times? Boa tarde. Boa tarde para você, Kaiser, para o Renato, para o Sorato, enfim, para os telespectadores da TV Alerge, preparado, né? E esperando que seja um grande jogo, né? E vamos ver se o Belford Roxo vai conseguir inverter, já que tem a melhor campanha no geral, né? O Búzios agora tem essa vantagem de poder empatar. E o Belford Roxo vencendo de 1-0 vai estar classificado. Acho que tem tudo para ser uma grande partida, um grande jogo. Investimentos foram feitos, tanto de A como de B. Vamos aguardar o que vai acontecer. Eu torço muito para que seja um bom futebol dentro das quatro linhas. Discutir sempre vai acontecer, né? Aquela discussão, aquela discórdia e tal, mas com muito respeito. E que não haja expulsões, nem faltas duras, né, para que sejam expulsos os jogadores, nada disso. Espero que seja um jogo altamente técnico na tarde de hoje, lá em Belford Roxo. Mais uma vez no gramado do Nélio Gomes com Natália Oliveira. Kaiser, eu estou aqui com o Diego Brandão. Diego, fala pra gente como foi a preparação durante a semana, depois da derrota para o Búzios, como você trabalhou a cabeça dos jogadores para vir aqui e conseguir essa vitória simples para se classificar. Boa tarde a todos. Como você falou, é uma vitória simples. Em 14 jogos do campeonato, que vamos completar agora, nós ganhamos 12. Então, se Deus quiser, vamos sair com mais uma vitória simples, vamos fazer o nosso trabalho, vamos fazer o nosso futebol. Os jogadores estão super motivados, o ambiente é muito bom. E graças a Deus vamos sair com essa vitória aqui no final. Muito obrigado. Bom jogo, Diego. Obrigado. Obrigada. Kaiser? É isso, né? De 14 jogos, venceu 12. Só perdeu para a equipe do Paduano na penúltima rodada e para o Búzio justamente na partida de ida. Mais uma vez, Natália Oliveira está aí agora com o Alex Bahia, é isso? Isso mesmo, Kaiser. Agora com o Alex Bahia. Alex, o Búzios tem a vantagem do empate, né? Mas como vocês vão entrar no jogo hoje? Vocês têm um ataque muito bom. Os atacantes do Búzios estão como os principais da artilharia do campeonato. Como que vocês veem o jogo de hoje? Boa tarde.
Primeiramente, agradecer a Deus, tá? Por essa oportunidade de poder estar disputando essa semifinal. Então, primeiramente agradecer a Deus, né? Primeiramente, boa tarde. E agradecer a Deus por essa oportunidade de estar disputando essa semifinal. A gente trabalhou, né, para isso acontecer. Nós viemos aqui hoje, né, com a vantagem do empate. Mas a gente vem com atitude para a gente ganhar o jogo e conquistar esse acesso. Em relação aos atletas que estão brigando pela artilharia, vão jogar, tá? E a gente acredita aqui no resultado positivo, respeitando o bom trabalho que a equipe do Belfor Roxo vem fazendo. Obrigada, Alex. Bom jogo para vocês. Obrigado. A gente volta com o estúdio, Kaiser. Valeu, Natália. Esse é o clima do jogo. Vamos escalar, então, os times antes da bola rolar? Vamos lá, vamos escalar Búzios e Belfor Roxo, começando pelo time da casa, começando pelo Belfor Roxo, que tem Werneck no gol número 1, Jorge na lateral direita 2, Rafael 3 e na número 4, a dupla de zaga titular, Eloan número 6 na lateral esquerda. Rincon aparecendo com uma novidade na volância número 5, Marlon 21. 10 é o Marcos Felipe, o meio organizador, e o trio de frente, Rafael Lucas, que fez o gol do Belfor Roxo na partida de ida 7, Alan 11, Hudson 9, a dupla artilheira com 11 gols cada. Os dois atacantes aí do time do Búzios, o técnico Diego Brandão. Vamos colocar aí na tela também agora a arbitragem, que vem com Everton Ribeiro, auxiliado por Gilberto Pereira e Flávio da Silva. Lucas dos Santos é o quarto árbitro da partida, aquele que vai ouvir aquele buzinaço dos técnicos no ouvido durante o jogo todo. Time do Búzios, escalado também com Navarro, número 1, Mike, 2, Cocão, 3 e Turran, 4, os dois zagueiros, Alan, número 6, pela esquerda. Biel, 5, volante, 8, Aranha, fez um dos gols, e Dioguinho, número 10. Paulo Ricardo, artilheiro, 7, Luquinha, 11, Kenny, número 9, esse é o time do técnico Alex Bahia. Tudo pronto para a bola rolar? Você viu o clima, né? Todo foguetório para entrar naquele clima, para entrar no clima de semifinal, porque tem muita coisa em jogo, né, Renato? Futebol raiz, né, Kaiser? É isso aí, a gente está vendo aí o pessoal na laje, muita brama, muita cerveja, o pessoal fazendo festa, um foguetório, o treinador não consegue falar, publi. Cachorro no campo, não tem problema não, gente, é um jabazinho aí, né, vai que... Então, assim, cachorro no campo, é isso aí, é futebol, a alegria do futebol, esperamos que tenha um grande jogo, Sorato. É verdade, vamos aguardar, a bola vai rolar. É isso, a gente sabe como o acesso é muito importante para as equipes. Vamos respeitar agora um minuto de silêncio, homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19 no Brasil e no mundo. Vacinem-se, galera, vacinem-se, não perca a data da sua vacinação. Daqui a pouco a gente sai dessa, vamos respeitar um minuto de silêncio. Essa decisão no Nélio Gomes, a casa do Belfor Roxo. Belfor Roxo e Búzios pra você. Você já viu daí o árbitro, primeira falta marcada, a falta que favorece a equipe do Belfor Roxo. Tem lançamento cumprido, equipe estreante na competição já começando daquele jeito. Briga pela bola lá na frente, vai buscar a sobra por ali, o Kenny. Deixando de lado, tenta passar, perde a bola, recuperação do time do Belfor Roxo. O Kenny já faz o bloqueio, era o Marlon tentando fazer o passe. Ela ficou com o Dioguinho. Chega dando o combate, Marcos Felipe comete a falta. Derrubado aí o Aranha, falta em cima dele. Aranha que fez o gol da vitória da equipe do Búzios na partida de ida. Gol importantíssimo de cabeça, né? Um cruzamento ali, o Aranha na segunda trave testou para o chão. Fez jogador de só 21 anos, revelado pelo Bangu, que também esteve no Porto Velho de Rondônia no ano passado. E foi só o segundo gol do Aranha na competição, né? Que gol importante. Olha a bola cumprida lá na frente. Briga no alto, Kenny.
gente vai falar muito desse trio de ataque da equipe do Belfor Roxo, o Paulo Ricardo, Kenny e o Luquinha. Juntos são responsáveis por 18 dos 35 gols do Búzios. A gente vendo aí a falta cometida. Eloan, tenta a ligação direta, esse daí é o Hudson. Encara a marcação do Cocão, tenta se livrar. Falta cometida pelo Cocão. Galera não gosta, o Alex Bahia já vai lá falando não, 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 e ele já vai tomar a primeira bronca. O árbitro vai lá já dar aquela disciplinada. Então temos aí a primeira falta mais dura do jogo e que mais, com mais polêmica. A gente vê o lance aí do Cocão, capitão da equipe do Búzios. O árbitro entendeu que foi falta em cima do Hudson. Tem a primeira chance na bola parada do Belfor Roxo. É preocupação do Navarro. Galera já vai participando aqui em peso no youtube.com/alerdtv. Inclusive, tem elogios para o Navarro. Matheus Almeida dizendo que é o melhor goleiro do campeonato. Pode participar também, youtube.com/alerdtv, canal 12 da NET, 10.2 UHF. Todo mundo ligado na TV Alerj nesta tarde de domingo. Decidindo o acesso para a Série B2. Vai ter bola levantada na área, atenção. Ela vem viajando, vem baixa, Navarro encaixa. Segura o goleirão da equipe do Búzios. Na primeira tentativa de mais perigo. Tô de olho também aqui nas imagens de Moça Bonita. A bola vai rolar já já lá para Império Serrano e Paduano. O jogo tá um pouquinho atrasado lá, hein? O Paduano venceu por 1-0 no jogo de ida que a gente transmitiu na última segunda-feira aqui na TV Alerj, lá em Madureira. E tem a vantagem de 2 gols, porque o empate no agregado favorece o Paduano porque teve a melhor campanha. Então, o Império Serrano, para se classificar, vai ter que vencer por 2 gols de diferença. O Paduano tem a melhor defesa da competição, apenas 4 gols sofridos. Muito difícil a missão do Império Serrano. Búzios vai tentando colocar também agora nessa bola parada essa vantagem de 2 gols, né? Se o Búzios faz 1 aqui, o Belfor Roxo vai ter que fazer 2. Bola levantada lá pelo Mike. Tentativa do toque de cabeça, ela fica viva, teve o domínio. Vai cair pro Paulo! Só que aí já tá parado o jogo, né? O Paulo, que é o artilheiro da equipe, né? O Paulo Ricardo tem 7 gols em 6 jogos. Ele chegou ao longo da competição, fez 5 jogos e 6 gols, né, o Paulo. Na verdade, mentira, ele fez... O Paulo Ricardo, só pra conferir que matemática não é meu forte, né? Eu sou de humanas, né? Ele tem 7 gols em 6 jogos, ele fez 7 gols em 5 jogos. Ele marcou em todos os jogos desde a estreia dele. Só não foi marcar no jogo de ida contra a equipe do Belfor Roxo. Sendo que ele ficou 1 mês parado, ele tava voltando de uma lesão na coxa, ele ficou praticamente 1 mês parado. Mas é um jogador que a gente tem que ficar de olho, camisa número 7 da equipe do Búzios. Tem 26 anos, Renato, é o destaque dessa equipe. Kaiser, eu queria, além de deixar esse destaque aí também, agradecer aí a nossa audiência qualificada. Doutor Alain, diretoria geral do Detran, torcendo aí pelo Belfor Roxo, ao prefeito Vaguinho, ao deputado Canela, à deputada Daniela, todos lá de Belfor Roxo na torcida aí pelo acesso do Belfor Roxo. Botou aqui pra mim, pressão total, vamos subir, vamos ver. Um abraço pra toda a galera ligada com a gente. Só completando ainda, né, sobre o Paulo, né, ele que jogou pelo Búzios também em 2019. Aliás, muitos jogadores do Búzios estavam com a equipe em 2019, foram jogar em outra equipe em 2020, porque a Série C não foi realizada no ano passado por conta da pandemia, e voltaram esse ano. O Paulo jogou em 2019, fez 8 gols em 8 jogos, quer dizer, já tinha essa média bem alta de gols. Esse daí com a bola é o Kenny. Daqui a pouco o nosso especialista em gols vai dar a nota dele pro Paulo aí. Aqui tem especialista em gols. Agnaldo Sorato, 89, esse é o cara. Esse daí, meu amigo, esse daí já fez gol de título brasileiro. O cara sabe. Tentativa do domínio, vai sair jogando a equipe do Búzios. Um abraço para toda a galera da região dos lagos ligada conosco. Toda a galera em armação dos Búzios. Vem trazendo aí em velocidade o George. Tenta passar pela marcação, tiro de meta. Um abraço também para toda a galera que tá com a gente ligada em Niterói, São Gonçalo, também a galera do Belfor Roxo na Baixada Fluminense. Galera em todo o Rio de Janeiro ligado na TV Alerj em dia de decisão da Série C. Vale vaga na Série B2, claro, vale vaga também na finalíssima.
para depois definir o grande campeão, quem vai levar o troféu para casa, quem vai levar o prêmio, quem vai ter a honra de ser chamado de campeão da Série C. Aí o Rafael Lucas, o cara que deixou a coisa mais viável para o Belford Roxo, né? Fez o gol de empate no primeiro tempo e depois o Aranha fez o segundo. No jogo de ida, jogo que aconteceu no domingo passado. E agora tem uma falta aqui em cima do Alan. Impressionante, né? O Alan com 36 anos não perde o faro de artilheiro. Grandes passagens pela Portuguesa, por vários clubes do Rio de Janeiro. E é um dos artilheiros da competição ao lado do seu companheiro de time, o Hudson. Aí a preocupação do goleiro Navarro. Você já vê os homens altos lá na área, né? O Niná, o Rafael, né? Os dois zagueiros. O Alan também tá por lá, o Hudson. E aí posicionando a bola o Rafael Lucas e o Eloan. Vai ter bola levantada na área. Autoriza o árbitro, vem Rafael Lucas, perna direita na bola, tira o peso dela, consegue cortar o zagueiro. Vai brigar pela sobra aqui o Rincon, chegou também o Marcos Felipe, tem o toque de cabeça do Rafael, ele ainda vai na dividida, só que a equipe do Búzios consegue afastar o perigo. 7 minutinhos do primeiro tempo, Rui Guilherme 0-0. Pois é, 0-0, o jogo está disputado, né, Kaiser? Tanto o Belford Roxo como o Búzios estão começando a se conhecer em campo para ver qual é o sistema tático que A e B vai poder impor, né? E agora tem um duelo duro. O Apo tá pegando ali um toque no braço. É o que ele tá sinalizando, posse de bola para a equipe do Belford Roxo. Olha só. Parece que pega mesmo, né, no braço do Paulo Ricardo. Apo tava bem posicionado, de olho no lance, marcou ali a infração. Olha aí o bloqueio perigoso. Dioguinho, briga pela bola. Não pode dar mole o Rafael. Dioguinho vai ficar com a sobra. Deixou a bola sair. Tem um lateral a favor dele. O Kenny vinha entrando ali na área. Vai ter lateral Dioguinho. Vai deixar ali para a cobrança do Alan, né? Que vai chegando. Camisa número 6 da equipe do Búzios. Já põe a bola em jogo. Tem levantamento para dentro da área. Consegue fazer o corte. O jogo também já está parado. Impedimento marcado ali, flagrado pela arbitragem. Galera com a gente aqui no YouTube, hein? Bombando a nossa transmissão. Estiver revendo o lance, realmente tinha gente voltando ali de impedimento. Olha só, o Léo Ribeiro tá aqui com a gente, José Ricardo Batista. Ó, galera da bateria, ó. Rapaz ali na caixa. Só no ritmo. O José Ricardo Batista torcendo pelo Belford Roxo. Também o Alexandre Pera, de Itaguaí, ligado também no Belford Roxo. Galera em toda a cidade, em todo o estado, né, do Rio de Janeiro. Johnny Peixoto, vamos, Bel! Maria Clara, aqui é Mangue! Galera do Búzios torcendo pelo Mangue. E aí o banco do Belford Roxo. Tem lateral para cobrar o Mike. Alan, deixou de lado. Marcos Felipe, tenta o domínio. Precisa de gol a equipe do Belford Roxo. Marcos Felipe, levantamento na segunda trave, vai pintar o primeiro! Rafael Lucas manda pra fora! Se lamenta, olha só que bolão que ele recebeu e ele errou a finalização, Sorato! É verdade, Kaiser. O Marcos Felipe fez uma excelente jogada. É um jogador que, se tiver bem hoje, realmente colabora muito pro Belford Roxo, mas ali o correto era escorar para dentro da área que o Alan tava entrando, né? Chegou ali com o pé meio torto para finalizar, acabou perdendo uma grande chance o Rafael Lucas. Tá com crédito, né? Fez o gol do jogo da ida, mas não pode dar esse mole. Rafael Lucas, que tem 4 gols na competição, né? O terceiro artilheiro aí. Quarto artilheiro, na verdade. Né? Tem 3 jogadores na frente dele, o Alan, o Hudson e o Edinho. O Edinho que é reserva, mas fez 3 gols no jogo contra o Atlético Carioca na última rodada que o Belford Roxo atuou com a equipe alternativa. Aí, dominando lá atrás, o Rafael. Tenta fazer o giro. Tá ali duro na marcação o Dioguinho. Bola chutada pra fora, tem lateral o Búzios. Semifinal, vale vaga na decisão e principalmente vale o acesso. Vem lateral cobrada na área. Quase saiu do estádio para cobrar esse lateral, Mike. Manda essa bola na área, sai de soco o Werneck.
A bola sobra ainda com a equipe do Búzios. Na frente para o Mike, boa bola. Já olha para a área, tem cruzamento. Tentou o Kenny de cabeça, ela sobra, ajeitou. Vem o chute de fora, Werneck segura. Encheu o pé o Biel. E agora vai ter tentativa de contra-ataque. Lá vem o Marcos Felipe, tem o Alan ali pelo meio. Inverteu para o Hudson. Ele corre, na verdade, é o Rafael Lucas, né? Corre e chega nela. Rafael Lucas, agora sim deixando para o Hudson. Pede aqui o Rincon. Recebeu, chega ladrão e tomou dele. Dioguinho chegou, tomou dele. Depois o Rincon tenta brigar pela bola, ela fica com o Dioguinho. Entrega por dentro, vem no contra-ataque a equipe do Búzios. Vem trazendo bola o Alan. Manda na frente, manda mal. Recuperação do Belfor Roxo. Olha só que categoria, hein? Meu garoto. Belo lance ali do Aranha. Briga pela bola ainda a equipe do Búzios. O árbitro pega uma falta. Quase que o juiz acerta ali o Kenny, né, com a sinalização. E a gente vai vendo aquela finalização. Seguro na bola o Werneck. Galera do Belfor Roxo na laje, né? Espalhada pelas lajes. O estádio é acanhado, é pequeno, né? E a galera do lado de fora, tipo, várias residências, como a gente vai vendo aí ao longo, em volta do estádio, né? E o muro também é baixo, então a galera faz a festa aí no entorno do estádio, tem bateria. E a galera já tá pegando no pé do árbitro. Certeza que os árbitros não sentem muita saudade disso, não. Ou às vezes também, talvez até sentem, né? De ser xingados do... E todo mundo sente falta da vida antes, né, da pandemia. Aí o Luquinha. Olha pra área, traz pra frente. Vem carregando, perseguido pelo Alan. Manda lá pra dentro. Essa bola era do goleiro, né? Chegou rasgando pra não ter problema aí o zagueiro. Mas essa bola era do goleiro. O Rafael, né, quem chegou cortando. Rafael, que jogou no Nova Cidade, no Queimados, na temporada passada. Titular absoluto desse time do Belfor Roxo, formando sempre a dupla com o Iná. Olha o lateral cobrado para dentro da área. Vai tentar chutar para longe o George, aí foi atingido, né? Foi atingido na hora que ele foi chutar para longe e com isso a falta marcada. O George, Natália, né, que assumiu a titularidade na ausência do Moisés. O Moisés está voltando, mas ele ficou, né? Exatamente, Kaiser. O Moisés está voltando hoje, mas está no banco, né? O técnico, né, o Diego Brandão, optou por manter o George como titular da partida de hoje. Mais entrosamento também, né, Renato? Mais entrosamento e eu estou vendo uma jogada aqui. O Rafael entra lá pela esquerda, já é a segunda que ele entra lá. O Belfor Roxo está fazendo essa bola entrar lá. Se o Búzios não se ligar aí rapidinho, o Belfor Roxo vai abrir o placar. Mais constante, muita pressão. Jogo duro, jogo bom, Kaiser, jogo corrido. Marlon consegue mandar, conseguiu mandar mais ou menos, né, lá pra dentro da área. A bola teve um desvio, não chegou no Alan. Sobra ainda com o Eloan. Outro que também não começou como titular na lateral do Belfor Roxo, assumiu a vaga do Marcos Japão lá pela esquerda, pelo menos nesse jogo. O Eloan vai pra sua terceira partida como titular, jogou como titular contra o Uni Souza, contra a equipe do Paduano. Vai jogando hoje. O Marcos Japão jogou a partida de ida. Falta marcada, né? O assistente pegou ali, flagrou a infração. A decepção do técnico Alex Bahia, né? Tá ali orientando também a melhor forma de cobrar o arremesso manual. Galera ligada com a gente, deixa o like aí na transmissão, galera. Galera tá bombando a nossa transmissão hoje aqui da TV Alerj. O Gabriel Cesarino no youtube.com/alerjtv. Os sinistros são de Bel. É, rapaz, é o grito da galera de Bel. Galera vibrando com a gente aqui também. A Letícia Gabriel, do outro lado. Bora, Búzios! O Léo Ribeiro, o Mangue, todo aqui. É, a galera com a gente. E ele, Mangue, o Mangue é minha vida. O Mangue é minha história. O Mangue é meu amor. Como é que é o ritmo dessa música? Esqueci. O Mangue é minha vida, o Mangue é minha história, o Mangue é meu amor. É isso aí. Pede pra ele comentar aí, por favor. É isso. E a galera, nota pra Renato Azevedo.
E a galera do Belfort Roxo pode botar os cânticos aqui também, viu? Pra gente cantar. A gente também canta a galera do Belfort, a música da galera do Belfort Roxo, viu? É só botar aí. Lateral cobrado. Tem disputa no alto ali, o Iná fica com a bola. Ela vai saindo pela linha lateral, tem arremesso manual. 16 minutos, primeiro tempo de jogo. Tentativa do domínio. Já a bola já rolando. Ih! A bola já rolando e tem gol do Império Serrano, hein? Eita! Vou já confirmar aqui quem fez o gol do Império Serrano. O Império Serrano diminui o seu caminho lá no jogo contra o Paduano, hein? Precisa de só um gol. Com 4 minutos de jogo, o Império Serrano consegue vazar a defesa do Paduano. E temos um jogo. Numa cobrança de escanteio, o zagueiro ficou só acompanhando a bola. Rapaz! Que coisa, hein? Falando em escanteio, temos escanteio aqui também. Ou, na verdade, uma cobrança de falta. E uma indefinição de quem vai cobrar. Vi ali o Luquinha como um dos postulantes. Luquinha e Dioguinho. Vamos ver quem vai pra cobrança. Vai ter bola levantada na área. Partiu o Dioguinho. Ela vem fechada. Fica viva dentro da área. Vem o chute no canto pra fora. Finalizou o Biel. Pegou meio fraquinho, né? Muito a dele. Ela passou perto, hein, Sorato? É verdade, cara. Muito perto. Pegou mal na bola, mas levou perigo. Vemos um bom jogo. Vemos um bom jogo. O que também chamando a atenção também é a postura tranquila também do Búzios. O Belfort Roxo tenta pressionar, mas a reação do Búzios é muito, muito boa também. E olha a equipe do Belfort Roxo chegando. Marcos Felipe domina, encara a marcação. Vem cruzamento fechado na área. A bola fica viva, consegue cortar o Biel. Cai aqui pro Kenny. Ih, escorregou. Aí o camisa número 8 da equipe do Búzios, o Aranha. Lateral já cobrado, fica com ela a equipe do Belfort Roxo. Tem bola levantada pelo Cocão. Vai continuar de olho claro em tudo que acontece em Paduano e Império Serrano. Tem pressão aqui, não consegui confirmar exatamente o autor do gol, mas foi o Igor Salles quem marcou. E aqui, olha só, ficou caído ali, teve reclamação, mas vem contra-ataque do Búzios. Dioguinho vem carregando a bola, tem o Biel correndo por dentro. Bola no Biel, ele domina. Vem ali pela área o Paulo Ricardo. Passa pedindo de volta ali o Luquinha. Só que não recebe, agora o juiz vai parar o jogo para atendimento do jogador, ficou caído lá atrás. Olha só, quem tá caído aí é o Aranha. Justamente o autor do segundo gol da equipe do Búzios na última partida. Kaiser. Oi, Renato. Impressiona, como o Sorato falou, a tranquilidade. E é um time muito bem armado, o time do Búzios. Me impressiona, a gente não tinha transmitido jogos do Búzios ainda. Time bem armado, esse menino camisa 10, Dioguinho aí, faz uma fumaça no lado direito lá. Um time com dois volantes aí, o Biel e o Aranha, que tá machucado aí. A defesa até o momento sólida. É, a gente está vendo aí um time bem armado. O time do Búzios, um bom time. TV Alerj na Série C com você pela TV. Vai saindo aí de maca o Aranha. O autor do outro gol do Búzios, né, com 6 minutinhos que abriu o placar, foi o Dioguinho. Camisa 10. Na partida de ida, né? Vamos ver aí se o Aranha vai ter condições de continuar. A Natália Oliveira tá de olho. Vai ter uma cobrança de falta. Vai voltar, Kaiser. Perfeito. Então já tá tudo certo ali com o Aranha. Ih! Não teve o domínio aqui, hein? Deu mole o Rafael. Vai ter lateral a equipe do Búzios. 0 para a equipe do Belfort Roxo. 0 para a equipe do Búzios. Primeiro tempo. O Búzios vai se classificando com esse resultado e vai conseguindo o acesso. Tem lateral a equipe do Belfort Roxo. O melhor ataque da competição. 48 gols. Lançamento cumprido. A bola vai ficando lá com o goleiro Navarro.
Galera bombando aqui o nosso chat, hein? Bombando o youtube.com/TV. Chama todo mundo. Manda alô, galera de Bel. Alô, galera do Mangue. Espalha pra todo mundo, hein? Manda pros amigos, manda no grupo de zap, manda no grupo da família. Manda pra todo mundo, vale vaga na Série B2. Aí o Navarro dominando. Vinha chegando o Alan ali pra apertar. O Navarro parou de graça e segurou a bola. Marlon, aliás, chegou rebatendo. Chega ali o Hudson pra tentar fazer o domínio. Bola cortada pra fora. Olha o mascote. Isso é uma águia? Um gavião? Confesso, galera do chat aí, Bel, pode ajudar. Kaiser. É um pombo. Pombo. Ah, rapaz. É o Richarlison, então, ali? Pombo com a cara de mal, né? Um pombo mal encarado. É o pombo pistola. Tem um canarinho pistola. É o pombo pistola. É o pombo pistola. A galera do Búzios aqui tá desesperada no chat. O Arthur Valles, acaba logo o jogo, seu juiz! Pô, Kaiser, ninguém elogiou o meu cântico aí. O Léo Ribeiro, que foi justamente quem postou, ele gostou, ele se amarrou. Elogiou aqui o meu cântico, obrigado, Léo Ribeiro. Um grande abraço aí pra galera de Búzios, hein? Aí o lateral. Não conseguiu dominar o Biel, tá ali o Aranha pra pegar a sobra. Já bota na frente, vai pro chão o Dioguinho. Recuperação da equipe do Belfor Roxo. A bola sai pela linha lateral, posse de bola pra equipe do Búzios. Vocês com Daniel Kaiser, Renato Azevedo, Sorato, Rui Guilherme, Natália Oliveira. Equipe completa na TV Alerge para essa decisão de vaga. Você acompanhando a Série C, a quinta divisão de ponta a ponta aqui na TV Alerge. Vem chegando a equipe do Búzios. Dioguinho deixou por dentro. Olha onde está o Cocão, zagueiro. Tentando pressionar a equipe do Búzios, né? Não tendo medo de subir as linhas contra esse ataque poderoso do Belfor Roxo. E aí o goleiro consegue sair do gol, fica com a bola o Werneck. É uma estratégia arriscada, né, Sorato? Búzios empurrando o time do Belfor Roxo para trás. Numa dessa, o Belfor Roxo parte em velocidade, pode complicar para o Búzios. É verdade, assim, me impressiona essa postura do Búzios, né? Porque se a gente analisar os números do Búzios até aqui, a gente vê que é um time realmente ofensivo. E é um time que sabe jogar para frente, não tá deixando o Belfor Roxo pressionar. O Belfor Roxo tentou aí algumas bolas invertidas lá pro lado esquerdo, né? Mas não levou êxito, e o Búzios agora se aproximando cada vez mais do gol do Belfor Roxo. Uma falta perigosa aí agora, ó. É, pegou no braço ali, né, do Marlon. Paulo Ricardo foi tentar mandar pra dentro da área, pegou no braço, tem falta. Ali o árbitro Everton Ribeiro já colocando spray pra definir o local, olha só. E não foi nem do Marlon, né, foi do Rafael. Ih, rapaz, essa imagem aí de costas, não pareceu que não pegou não, hein. Pareceu que foi no peito. Mas ele nem reclamou, Kais. Ele saiu, reclamou com o companheiro na questão da marcação e saiu. Mas impressiona o time do Búzios. Parece um Belfor Roxo nervoso, querendo ganhar o jogo de qualquer forma. E o time do Búzios tocando a bola, picando o jogo. Jogo complicado. Foi aquilo que a gente falou, né? O Belfor Roxo não está acostumado a essa posição de estar atrás, digamos assim, de pressão. Jogou o campeonato inteiro na frente. Vamos lá, Dioguinho, Luquinha e Alan. Vem o Dioguinho, perna canhota na bola, bate bonito, bate na barreira. Volta pro Dioguinho, não teve o domínio legal. Vem pegar a bola o Hudson. Pressiona o Dioguinho, Hudson consegue se livrar. Manda lá na frente, não tem ninguém pra ficar com essa bola. Mike manda lá pro campo de ataque de novo. Opa, essa aí pegou no braço, hein? Agora sim foi o Marlon, essa aí foi bem clara. E aí tem mais uma falta da equipe do Búzios. Essa um pouco mais de longe. Kaiser. Oi, Natália. Só para trazer um pouco do clima aqui do campo, eu estou bem pertinho do banco do Búzios e a orientação, né, do banco é justamente essa, para o Búzios pressionar o Belfor Roxo, jogar para frente e mais ficar atento aos contra-ataques, né, porque quase deu um contra-ataque ainda há pouco e o técnico ficou bem chateado. Mais uma chance na bola parada, essa é de bem longe. Esse o Alan que tá ali na bola e também o Aranha. Vem o Aranha, perna direita na bola, bateu torto. Ela sobrou pro Biel! Gol!
Gol! Do Mangue! É do Búzios! É do capitão Biel! A cobrança foi torta, né? Parecia ruim! Mas foi o errado que deu certo, a bola foi parar nos pés do Biel. O capitão dominou com calma, frieza, de quem quer o acesso, de quem quer botar o Búzios na B2. Biel, o capitão, bota lá dentro, sai pra festa, sai pro abraço. Põe dois gols de vantagem na decisão. É pressão pro Belfor Roxo, é Búzios na frente. 1 pro Búzios, 0 para o Belfor Roxo, Sorato. Eu acho que premia, esse gol premia a postura do Búzios, né? Jogando pra frente, mesmo tendo um gol de vantagem. Eu falava no meu comentário anterior que o Búzios se aproximava cada vez mais do gol do Belfor Roxo e nessa falta acabou acontecendo. A gente vê já a expressão dos atletas do Belfor Roxo já um pouco espantados, né? E vamos ver como é que vai ser daqui para frente, né? O Búzios agora com uma tranquilidade muito maior na partida, né? Agora vai poder administrar bem, né? E aí tem cartão amarelo pro Paulo Ricardo. Agora, Renato, o time do Belfor Roxo, que já tinha uma urgência, agora vai ter uma urgência maior, enquanto o Búzios mostrou realmente que não veio para jogar pelo empate. Não veio. E aí a postura é premiada, né? O time veio para cima, subiu suas linhas. Aí, Kaiser. Vem chegando o Biel. O Hudson tentou o passe e errou. Recuperação do autor do gol, Biel. O time vem para cima, subiu suas linhas, encurralou o Belfor Roxo. Como a gente diz, o Belfor Roxo não está acostumado com esse tipo de situação, está sofrendo e o Búzios continua atacando, não vai parar não, o jogo vai ficar melhor ainda. Olha o cruzamento, tira George! Que lance perigoso, vinha chegando sedento Kenny para mandar essa bola para o gol, ele que é o vice-artilheiro da equipe, tem 6 na competição. O jogo esquenta, o jogo é quente. Olha aí quem tá aí no jogo, né? O presidente da federação, doutor Rubens Lopes. Presente aí também no estádio acompanhando essa decisão entre Belfor Roxo e Búzios. Presidente da federação do Rio de Janeiro, né? E aí tem cobrança de escanteio. Tem aí o Dioguinho e o Luquinha na bola. Vai saindo o Dioguinho, vai ficando só o Luquinha. É pressão do Mangue. A bola vem baixa, consegue dominar e tentar afastar, depois chega rasgando ali o jogador do Búzios, a bola sai. E claro, tem aquela vibração, né, quando tem esse corte aí do Turra. TV Alerj na Série C com você pela TV. Educação, se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. Oi, Guilherme, você esperava esse desenho de jogo com 29 minutos? É uma decisão, né? Eu esperava que o jogo fosse bem mais disputado, tanto de A como de B, mas tô vendo que o Búzios está com mais vontade. Tanto tem mais vontade que teve mais chances de gols desperdiçadas e teve a chance e marcou. Numa cobrança que saiu torta, né? E aí teve a chance do Biel e soube aproveitar, deu certo na hora do lance da bola parada, ele fez 1-0, o Búzios já tinha essa vantagem de poder empatar porque venceu o último jogo, e agora é poder acertar, ficar tranquilo em campo, mas o Belfor Roxo, meu querido, não vai deixar isso barato não. Alan tentou o passe, tentou encontrar Marcos Felipe, a bola não passa, tem lateral, Marcos Felipe já deixou de novo pro Alan, vem cruzamento, consegue fazer um corte parcial ali o Cocão, a bola ainda é da equipe do Belfor Roxo, sobrou, Rincon foi pro chão, segue o jogo, fica com ela o Kenny, tenta escapar, tem o Marlon na pressão, chega também ali o Rafael Lucas, Kenny, que isso, tá jogando soltinho o Búzios, hein, vem trazendo por dentro, Aranha, tabelou com o Dioguinho, deixa um pouco mais atrás, é o Búzios na frente, 3-1 no agregado, 3-3 serve pra equipe do Belfor Roxo. Precisa virar o confronto. Uma vitória simples basta para o Belfor Roxo, que está atrás no placar nesse momento. O Búzios vai conseguindo a classificação. Vai conseguindo conquistar o sonho da vaga, né? Que muda um time de patamar, né? De jogar a Série B2, bota o time em outro patamar. Financeiro, né? Disposição.
Bola dominada lá na frente. Entregou por dentro pro Biel, autor do gol, tá com vontade, né? E aí teve uma falta marcada. Galera aqui vibrando muito, né, com o gol do... Galera do Mãe, claro, galera do Belfor Roxo acreditando na virada, galera do Búzios vibrando muito com o gol. Olha aqui, ó, Misael Rodrigues, vamos! João Torres torcendo pelo Mangue, no momento que você vai revendo o gol, pela imagem de dentro do gol. E olha só que chance perigosa, Paulo Ricardo, artilheiro, bateu prensado. Também aqui com a gente, olha só, o Josimar Gonçalves, Mangue! Lucas Rosa, os sinistros são de Bel. Galera vibrando com a gente aqui no chat. Jorge, bota na frente, Alan, puxado, falta nele. Falta cometida pelo outro Alan. Alan no Alan. Tem chance na bola parada. Cobrada rapidamente. Rincon. Tentou limpar, acabou errando o passe. E a toda bola, né, Sorato? Que a equipe do Búzios chuta pra longe, corta. A gente ouve essa vibração, né? Aí, eles estão sentindo... Eu acho que eles estão na energia do jogo, né? O clima do jogo. É verdade. Eu acho que, assim, eles... parece ter uma consciência maior do que representa essa partida, né? Então, quando tem a posse de bola, é um time que é muito tranquilo, muito organizado, procura trabalhar bem essa bola, apesar do gramado um pouco irregular, mas tenta colocar essa bola no chão. E sem a bola, quando perde a bola, uma entrega impressionante de todos os atletas. Principalmente, essa marcação forte já começa a partir dos três atacantes lá do Búzios. Bola dominada aqui pela equipe do Belfor Roxo. Tenta passar por ali o Mike. Ela acaba saindo pela linha lateral. Alan. Tenta devolução para o Mike. A bola quica ali na frente dele. O Alan consegue dar o chute para longe. Kenny briga pela bola com o Alan. Fica com ela o Kenny. Entregando para o Dioguinho. Tenta passar. Paulo Ricardo. Chega ali na marcação o Marlon. Dioguinho, falta do Marlon. Falta do Marlon, jogo parado. Vai revendo, olha só. Tem um contato, vai pro chão o Dioguinho. 33 minutos, primeiro tempo de jogo. Aí o Diego Brandão, né? Preocupado, obviamente. Técnico jovem, né? Iniciando a sua carreira, mas com muita experiência já, inclusive no exterior. Tem um pepino pra resolver nesse jogo. Olha aí o Marcos Felipe. Conseguiu fazer o giro e deixou pro Rincon. Tem o Alan e o Hudson correndo por dentro da área. 22 gols combinados. Rincon segura essa bola. Deixou para o Marlon. Ameaçou até arriscada ali. Preferiu erguer para o Eloan. Dominou, já olhou para a área. Cruzamento na direção do Hudson. Teve o corte. Alan de bicicleta para fora. Teve desvio, teve corte do Búzios. É escanteio. Está vendo aí o Everton Ribeiro, né? Não o do Flamengo, né? O árbitro Everton Ribeiro, inclusive com W. Olha só, o cruzamento, o corte na primeira trave e quem toca a bola não é o Alan, é o Alan. Quer dizer, ficou estranho isso, né? Não é o Alan da equipe do Belfor Roxo, é o Alan do Búzios. E a bola sai pela linha de fundo. Você ouvindo o som da galera. Tem lateral a equipe do Búzios. O torcedor do Belfor Roxo acredita. A missão é difícil, a missão é complicada, né? Se no início do dia a gente imaginava, poxa, a situação do Belfor Roxo até é possível, é viável, enquanto a situação do Império Serrano é mais complicada, nesse momento o Belfor Roxo precisa de 2 gols e o Império Serrano só de 1. Tá vencendo a equipe do Paduano por 1-0 lá em Moça Bonita. Rafael Lucas. Coloca na frente. Tem o domínio, tentativa de devolução ali para o camisa número 10, o Marcos Felipe. A bola acaba saindo. Lateral cobrado pelo George. Chegando aqui no Rafael. Você vê que agora quem sobe as linhas é a equipe do Belfor Roxo. Esse daí é o Marlon. Iná. Tenta a ligação direta. Joga na área, a bola passa pelo Marcos Felipe. Vai fazer a proteção Alan. E é tiro de meta. Já deu pra sentir alguma reação, Renato, aí da equipe do Belfor Roxo ao gol sofrido? Não, Kaiser. E como eu tinha dito aqui no início, tem um declínio técnico dos melhores jogadores do Belfor Roxo. A gente não tem visto o Hudson bem, o Rafael bem, o Marcos Felipe, o Alan. Já é nítido que esse ataque, que é poderoso no início da competição, vinha bem, não tá conseguindo jogar bola. Esperamos aí que eles tenham uma mudança de postura, uma mudança de atitude.
O time do Belfort Roxo não está bem. O time do Búzios continua dominando o jogo, sendo mais efetivo. Estava aqui com o Sorato. Os pontas marcam muito, correm muito. Fecham ali, ele joga num 4-3-3, com os dois pontas voltando e marcando os laterais do Belfort Roxo. Jogo duro para o Belfort Roxo. Jogo muito duro. O Búzios muito bem armado. É, se a gente for... O Belfort Roxo venceu na última rodada o Atlético Carioca por 7-1, né? No melhor estilo Belfort Roxo, jogando com reservas. Mas na rodada anterior e no jogo seguinte, que foi a partida de ida, né, duas derrotas e um gol marcado apenas. Contra equipes mais fortes, né? Contra o Paduano e contra o Búzios, duas equipes que estão nas semifinais. Uma, inclusive uma delas, claro, na semifinal. Então, talvez seja uma tendência preocupante para o torcedor do Belfort Roxo, que mesmo contra as equipes de cima vinha jogando muito bem. Venceu, inclusive, o Búzios na fase de classificação por 4-2. Aí o Rincon consegue botar essa bola na frente para o Rafael. Ele segura. Olha, procura alguém. Tentou o passe para o Hudson. Nossa, mas também chegou furando a bola ali o Cocão para tentar rasgar, né? Cocão que fez um dos gols, né, da equipe do Búzios nessa partida, que perdeu por 4-2 para o Belfort Roxo. Outro gol foi marcado pelo Dieguinho. E a gente já viu ali, ô Natália, o Davi pronto para entrar, hein? Vai ter mudança aí. Vem aí Davi Jesus no time do Búzios. Daqui a pouco a gente fala com a Natália, mas vai ter mudança já no time do Búzios. Deve ser por algum problema físico de um dos atletas aí da equipe do Búzios. Afinal de contas, o time tá bem em campo, né? Não teria por que mudar. Aí, é problema físico com o Paulo Ricardo, né? E como a gente vinha falando, Natália, o Paulo vinha voltando de lesão, né? Teve uma lesão na coxa recentemente, a gente não sabe se é o mesmo problema. Ele chegou a jogar a partida completa de ida, mas hoje sente um problema. Vem aí o Davi Jesus. Ai. Pode falar, Natália. A gente está com um pequeno problema de comunicação com a Natália, mas é isso, né? Sai o Paulo Ricardo, entra o Davi Jesus, número 16. É o Davi em campo aí, então, na equipe do Búzios. Por que a gente fala um pouco mais do Davi, né? Mas é um jogador que vem sendo titular também. Olha a bola levantada na área. Tem o corte, tem escanteio. Davi, um jogador de 26 anos, né? Disputou 10 partidas, 4 como titular e 6 como reserva. Participou bastante. Só que tem apenas um gol, né? O Paulo tem 7, o artilheiro, o Davi tem só 1. Então tem uma mudança aí de história. Ele que foi campeão pelo Séries em 2019 da Série C. Rincon na cobrança do escanteio. A bola vem viajando, olha o toque de cabeça. A bola vai parar lá no bandeirão da ressacada Belfort Roxo. TV Alerj na Série C com você pela TV. Cultine Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Tem tiro de meta aí a equipe do Búzios. Aí o recém-entrado Davi. Búzios é o primeiro time dele depois do Séries, né? Ele ficou de 2016 até 2020 no Séries, início de carreira. Sabe o que é conquistar um acesso, né? Tem essa experiência. A gente fala muito, né, do Léo Flores lá do Império Serrano, campeão pelo Séries em 2019. Davi na mesma situação. Inclusive foram companheiros naquele time. Marlon. Recebendo o George. Rafael Lucas. Gira, tem um Rincon por perto. Prefere deixar mais atrás no Marlon. Vem aí o primeiro volante. Abre lá do outro lado. A bola chegando no nosso queridíssimo Eloan. Que acaba errando o passe. E aí dá o contra-ataque pro time do Búzios. Bem posicionado o Marlon para fazer o corte. Mesmo assim ela fica com o Biel. Já tenta acelerar. Dioguinho. Encontrando o Aranha. Cara, marcação. Abre pro Davi. Ele domina. Entrega por dentro de novo. Aranha esticada pro campo de ataque. Tem corte da equipe do Belfort Roxo, né? Chuta a bola pra longe. Tá sozinho o Hudson lá pra brigar por essa bola. Chega rasgando o Mike. Manda a bola pra linha lateral. É o próprio Hudson, né, cobrando lateral com pressa ali. Marcos Felipe, levantamento para dentro da área. Fácil corte do Turhan. Ela caiu ainda pro Rincon. Não teve o domínio legal. Recuperação do time do Búzios. Dioguinho, foi pro chão, falta nele. Falta cometida pelo Marcos Felipe. Rui Guilherme, 41 minutos. Você concorda com o Renato? Por enquanto ainda sem reação, Belfort Roxo?
Sem reação, concordo, claro, com certeza. Tanto é verdade que o Búzios está dominando a partida. Ele está conseguindo fazer o objetivo, né, do que disse o próprio técnico Alexandro antes, o Alex, antes da bola rolar, e conseguiu marcar. Então, quer dizer, já está devolvendo um placar aí da semana passada de vitória. Parcial é, porque a gente ainda tem aí o desenrolar esse finzinho de primeiro tempo e o segundo tempo. Agora o Búzios, melhor técnica e taticamente em campo do que o Belfor Roxo. Não estou entendendo o que está acontecendo com o Belfor Roxo. Será que houve algo extra-campo? Enquanto isso, o nosso chat aqui no YouTube não para, viu? Tá aparecendo o chat da live do Casimiro, pô. É, meteu essa. O pessoal aqui tá bombando. Ó, o Felipe Oliveira, o Samuel Rey, o João Torres. Enquanto isso, tem cobrança de falta. É o Palmeiras tá aqui. Mas não é, obviamente, o perfil oficial. É o Palmeiras aí, ó. Tá tudo, inclusive, dando tirando a onda com o Flamengo. Cara, veio aqui até pra zoar, falar dessa rivalidade. Olha a bola levantada na área. Consegue afastar ali. O cara vir aqui mostra um pouco a relevância também no nosso chat que tá bombando aqui, youtube.com/lestv. Lateral cobrado. Tem briga lá na frente. Davi tentou desarme, não conseguiu. A bola sobrando pro Búzios. A bola vai pra fora. Tem tiro de meta a equipe do Belfor Roxo. 42 minutos, primeiro tempo de jogo. Lançamento cumprido. Consegue fazer o corte, o Turhan manda pra longe. Turhan, jogador de 29 anos, zagueiro titular. Ele que também jogou o campeonato capixaba esse ano pela Desportiva Ferroviária. Segunda passagem pelo Búzios. Muitos desses jogadores do Búzios são originários de Campos, né? Inclusive jogaram a base por equipes de lá, pelo Goitacás, pelo Americano, pelo Campos, Carapebus. Então, muitos jogadores são dessa região. Na região norte fluminense. Aí o Jorge foi mandar a bola, deu uma desequilibrada. É normal, né? Coisa de jogo. Ali tentou o corte, não conseguiu fazer o corte. O Luquinha, a bola fica com o Hudson. Tenta se livrar do Biel. Biel bem na marcação. Chega firme e toma a bola o autor do gol. Joguinho já deixou pro Biel. Tentou passar pela marcação, não conseguiu. A sobra ainda é do Búzios. Lá vem o Mangue. Bola levantada pelo Davi. Chegou ali no Kenny. A bola ficou com o Luquinha. Mas, perdão, com o Dioguinho. A bola não passa pela marcação, mesmo assim tem lateral. A gente vê ali, né, o Diogo Brandão, né, desesperado. A gente já vê esse sentimento de desespero, né, do lado do Belfor Roxo, sentimento de urgência. Se antes eram 90 minutos para conseguir um gol, agora praticamente são 45 minutos para conseguir dois gols. Kaiser. Oi, Natália. Aquela hora, né, o Paulo Ricardo saiu e realmente ele sentiu a coxa direita, que foi o mesmo problema que tinha tirado ele de alguns jogos durante o turno da Série C. Eu conversei aqui com o pessoal do banco, né, do Búzios, e eles falaram que ele já tinha sentido isso antes do jogo, chegou a ser dúvida, mas tentou jogar, mas não conseguiu ir até o final da partida. É aquilo, né, Sorato? É partida decisiva, ele é o artilheiro. Se é pra tentar arriscar, né, ir no sacrifício, a hora é essa, né? É, nesse momento vale a pena. Não deu certo, mas vale a pena sempre arriscar. E aí uma falta clara, né, do Rincón na tentativa do desarme. Ele fica irritadíssimo, mas chegou empurrando, né? Olha o pombo lá, o mascote não pode tirar a máscara, não. Pode, agora a gente já sabe a identidade secreta do pombo. É flagrado, teve alérgico aqui, você não pode dar esse mole, não, pô. Não é o Richarlison, você quer o Richarlison, tive a esperança ainda de ser o Richarlison ali embaixo. Olha o pombo aí. Enquanto isso, tem uma falta aí, o time do Búzios, hein? O pombo tava ali tranquilo, sem máscara, quando ele viu, a câmera virou pra ele, teve que enfiar a máscara na cabeça, coitado do pombo. Ai, ai, ai. Tem cobrança de falta aí a equipe do Búzios. 3 minutos. Vamos até 48 nesse primeiro tempo. Vai ter bola levantada na área, atenção, lá vem Dioguinho. Cobrança de falta na área, chega rasgando a equipe do Belfor Roxo, manda pra longe. Sobrou pro Mike. O Alan foi bem ali agora no corte, no desarme.
Só que tá muito difícil pro Belford Roxo puxar esse contra-ataque, né? Muito bem postada a marcação do Búzios. Vai sair jogando a equipe do Belford Roxo. Aí o Eloan já deixou por dentro. Opa! É nesse momento assim de desespero, né? O Iná acabou dando mole. Vem aí o Rafael. Daqui a pouco a gente vai investigar mais a identidade lá do mascote. A bola sobra ainda com a equipe do Belford Roxo. Tenta mandar pro lado. Se estica, não consegue evitar a saída o George. Bola chutada lá pra frente. Werneck sai jogando com o Iná. Tenta apertar por ali pra tomar essa bola o Kenny, mas não chega ninguém com ele, né? Pra apertar essa saída de bola aí do Belford Roxo. George tem um choque. Jogo parado, né? E aí fica sentindo o George. Choque duro, né? Olha só, ele domina. Chega o Aranha. Contato duro. E vai ter cartão amarelo pro Aranha. Cartão amarelo pro camisa número 8 da equipe do Búzios. ...47 minutos primeiro tempo. Eloan, Rafael, Lucas, encarando o Dioguinho, vai pra cima. Aliás, esse é o Marcos Felipe. Consegue encontrar o espaço, vai bem o Marcos Felipe na jogada individual, até encontrar o Luquinha. Toca pra fora o camisa número 11 aí da equipe do Búzios. Insiste o Belford Roxo, tenta o golzinho no final do primeiro tempo. Rincon, de longe pra fora. Acabou errando o alvo, mandou pra fora. Olha lá, olha lá. Olha aí quem é o mascote. Identidade revelada. Esse aí não pode participar do The Masked Singer. O reality show lá. Esse aí já foi revelado. No momento que acaba o primeiro tempo. Fim de papo no primeiro tempo no Hélio Pinheiro. Fim de papo 1 para a equipe do Búzios, 0. Para a equipe do Belford Roxo, no Hélio Gomes, eu falei Hélio Pinheiro, Hélio Gomes. A equipe do Búzios na frente, aí já tem reunião do Belford Roxo, né? Para colocar a cabeça no lugar, olha só. O Marlon falando ali porque o time precisa colocar a cabeça no lugar, a bola no chão, jogar com inteligência para tentar a virada. E aí o gol do jogo, o gol do Búzios, a cobrança de falta de longe, meio torta, ela sobra para o Biel, que bate para o gol, abre o placar. O Búzios na frente, 3-1 agregado. E com a vantagem, né? Jogando agora com a vantagem, a pressão é toda do Belford Roxo, o melhor time da fase de classificação, em perigo, podendo não conquistar o acesso. Nesse momento, Búzios e Paduano são as equipes que estão subindo e que estão também se classificando para a final. Lembrando que ainda está rolando o primeiro tempo de 1 para o Paduano, 1 para o Império Serrano, perdão, 0 para o Paduano. O Império Serrano precisando de mais um gol. Natália Oliveira no gramado do Hélio Gomes. Isso mesmo, Kaiser, eu tô aqui com o Biel, autor do gol da partida até agora. Biel, você estava atento no lance ali, aproveitou a oportunidade depois que o Aranha bateu, tentou bater pro gol. E você conseguiu marcar e abrir o placar. Qual a importância desse gol pro Búzios nessa partida? Primeiramente, boa tarde. Eu também quero louvar, quero agradecer o nome santo do Senhor por essa oportunidade que ele me deu de poder fazer o gol. Ali o Aranha foi realmente dar no gol, eu estava atento na jogada. A bola acabou sobrando para mim, dominei bem e consegui finalizar e fazer o gol. E como o Búzios vai voltar no segundo tempo? Vocês jogaram muito em cima do Belford Roxo, né? Vão continuar tentando marcar, ampliar esse placar? Sim, vamos tentar ampliar para liquidar a partida e, se Deus quiser, sair daqui com acesso. Obrigada, parabéns, Biel. Bom jogo. Obrigado, nada, obrigado a você. E o torcedor aqui do Búzios está aqui no nosso chat. Para que segundo tempo? Bom, o pessoal do Belford Roxo quer segundo tempo, né, Natália? Com certeza. Alan, fala um pouquinho pra gente sobre esse primeiro tempo. Vocês não conseguiram encaixar o jogo, o Búzios pressionou. Como vocês vão voltar? O que vocês vão mudar pro segundo tempo para conseguir essa vitória e a classificação? Primeiramente, boa tarde. Começamos um pouco trabalhado, na verdade. Erramos muito no início. Um lance... num chute errado, onde encontrou um atacante deles ali e tomamos um gol. Mas acho que agora nesse final começamos a jogar, demorou um pouquinho encaixar o jogo, voltamos para o jogo agora. Espero que a gente volte um pouquinho parecido com o final do segundo tempo, um pouquinho melhor, porque a gente tem que fazer logo um gol no início para tentar buscar a virada.
Você e o Hudson são os artilheiros da competição até aqui, né? Tá faltando esse último passe, a bola chegar, vocês estão ali buscando o jogo, a gente está vendo, mas está faltando encaixar isso, né? A verdade é que a gente está errando muito em lances simples. E quando começa a errar, ela para de chegar ali, ou até a gente poder botar alguém de frente pro gol para finalizar. A gente tem que caprichar um pouquinho mais para ver se o gol sai. Obrigada, Alan. Bom jogo. Kaiser? Valeu, Natália. Tá, então a palavra do Alan, já a gente comenta, né? Daqui a pouco a gente também acompanha os melhores momentos. Só antes da gente ir pro break, deixa eu ler a mensagem aqui do Rodrigo Vasquez no nosso YouTube. Quem tá narrando é o Rogerinho do Ingá? Achou que era o Rogerinho do Ingá, Rodrigo Vasquez? Achou errado! Não é o Rogerinho do Ingá, não. Sou o Daniel Kaiser. Mas um grande abraço também lá pro Caio Tumanier, grande humorista, pra toda a galera lá do Choque de Cultura. Um grande abraço, então, aí pra galera que tá ligada com a gente. Continue bombando o nosso chat. Continue bombando aqui o youtube.com/alertetv. A gente vai fazer um rápido intervalo. Já a gente volta pra comentar tudo sobre esse primeiro tempo, pra toda a análise de 1 pro Búzios, 0 pro Belfor Roxo. Segundo tempo vem aí, valendo o acesso pra Série B2, valendo vaga na final da Série C. Você tá ligado na TV Alert, na Série C, com você pela TV.